Tem. Alright. Shooting. Cadê a cabra? Já te contei que essa foi a minha primeira montanha-russa grande. Já falei, né? Ou essa, ou foi a do Tivoli da Lagoa. Mas essa sim foi em 81. É muito boa aqui. Madeira? Não, não, não. É mine train, porra. Ó, os gambá, ó a cabra! Caralho, ó a cabra! Não é essa? É, tem mais de uma. Aí, ah não, não é aquela, é. Não, era aquela. A clássica é aquela. Uou! Uou! Fera. Aham. Oh, quebrou. Uou! Uhul! Ah, maneiro. Ó a cabra! Cadê? Eu vi ela. Tá aqui não. Passou. Cabra era? É a primeira, aquela mesmo de mochila.